De repente, um surto de um fungo chamado Cordyceps gera pânico nos Estados Unidos. Ele ataca os humanos e passa a controlá-los. O enredo pertence à série The Last of Us, que terá seu último episódio exibido nesse domingo pela HBO. O programa, que é inspirado em um jogo de videogame de mesmo nome, conta a história de Joel e Ellie, personagens que vivem em um mundo pós-apocalíptico, onde os seres humanos podem ser infectados por um outro organismo vivo. O enredo pertence ao mundo do entretenimento. Mas a gente ficou se perguntando, seria possível que esse fungo Cordyceps, que existe de verdade, pudesse fazer isso com a gente? Para entender um pouco mais, a gente conversou com a professora Patrícia Dalzotto, daqui do Departamento de Biologia da UFPR. No caso desse fungo, ele não tem como, ele não tem ferramentas, né? Ele não tem genes que codifiquem nenhum fator de virulência, de patogenicidade contra nós. Mas nada impede que, se a gente tiver numa situação muito diferente, como você falou, né, temperatura muito diferente, não é impossível, mas eu diria assim que é pouco provável que ele consiga causar alguma doença na gente. Mas, em geral, algumas espécies de Cordyceps são patógenos de insetos. Então, eles colonizam insetos, como aquelas formigas, que, né, inclusive até o que acontece com as formigas é que deu origem ao jogo e à série, né, que eles colonizam as formigas e fazem com que essas formigas se tornem zumbis, né, fazendo com que elas se movimentem mais acima no formigueiro e acabem dispersando esses fungos para as demais formigas. Ele é um patógeno de inseto, ele age só em insetos, ele não é um fungo que é patogênico ao ser humano, pelo menos não por enquanto, né? A gente não tem nenhum relato ainda. Então não temos hoje um fungo nessa posição apocalíptica que a série traz, né? Não, o que a gente tem hoje são fungos, por exemplo, tem uma levedura, que é um fungo também, né? Mas é um fungo unicelular, que é a Candida auris. Cândida é um gênero de fungos, de leveduras, que vive na nossa microbiota normal, nas nossas mucosas. Convive, faz parte do nosso equilíbrio, né? Mas quando a gente está imunodeprimido, a cândida pode causar uma infecção mais grave, porque daí a gente está sem as nossas defesas e ela invade os nossos tecidos. Aí a gente tem uma candidemia, por exemplo, uma candidose, tá? No caso da Candida auris, que surgiu já faz uns 5 anos, assim, teve uma explosão, essa Candida está sendo encontrada no mundo inteiro e ela é resistente a praticamente todos os antifúngicos que a gente usa na prática clínica, né? Então, ela é uma ameaça justamente porque não conseguimos controlar. Essa é uma preocupação que a gente tem que ter. A gente precisa sempre verificar se os fungos e as leveduras, né, não estão... com resistências a essas drogas que a gente conhece. Isso é bem importante, porque se a gente não tem como controlar, as infecções vão se disseminando, né? Tirando a parte agressiva, digamos assim, como será que os fungos são importantes para nós? São importantes. Eles estão no ambiente, normalmente eles são saprófitas. Então, eles estão no solo, na água, nas plantas, no interior das plantas, sem causar doença. Fazendo uma simbiose, né? uma relação ecológica que é benéfica tanto para a planta quanto para o fungo. Eles podem fazer parte, eles são micorrizas, eles têm associações com raízes de plantas, aumentando a produção vegetal. Então, eles têm muitos benefícios. Então, pelo menos por enquanto, a gente não precisa se preocupar com o Cordyceps ou com algum fungo apocalíptico na nossa realidade. Olha, com o que a gente conhece hoje, né, com os fungos que a gente conhece já que são patogênicos ou aqueles que são oportunistas, com a informação que a gente tem hoje, eu acho que é pouco, muito pouco provável que esse cenário aconteça, né, de um fungo dominar o corpo e a pessoa virar um zumbi, não, acho que pode demorar bastante ainda. Não vou dizer que nunca vai acontecer, não é impossível, mas é pouco provável.